Bora. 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 Vou tirar um. Vou tirar um. Da segunda fileira. Bora. É agora. Mano. Peguei. Eu peguei mais um, mano. Mano, eu peguei mais um, velho. Eu peguei mais um pet, velho. Caralho, eu peguei mais um pet, velho. Eu não discordo, fala com os caras. Moleque. Eu peguei mais um pet, velho. Mano, peguei mais um pet, véi. É, mano. Caralho. Mano. Aqui, ó. Não, não abre ainda, não. Caralho. Deixa esses dois passando aí. Caralho, mano. Bum! Puta! Boa, porra! Não tem baratã, mano! Foda-se o baratã, caralho! É isso, porra! Caralho! Mano! Eu gravei, cara! Que isso, mano! Caralho! Pô, esse baratão, pô, não é terreidouro, mano. Fica aí o baratão pra casa do caralho, pô. Eita, Giovanni! Vamos, porra! Vencemos de novo! Caralho, eu quero ver ficar estunado agora, pô. É isso, pô. Você já comprou o Gold para cachar a sua conta e comprar itens e recursos? Ainda não? Acesse logo reidoscoins.com.br.